ajuda? É muito fraquinho pra ajudar a carregar esse saco, mano. Não, pra te soltar essa blusa. Vai ficar bonita no vídeo. Sem vergonha, ninguém me avisa. Você manda aqui. Sem vergonha. Não, ajuda não, estroga. Deixa assim mesmo, vai ficar bonitinho. Vai ficar bonitinho nada. Vai ficar feio. Ainda que já se viu mesmo. Nem pra avisar a gente, vocês não prestam. Ah, louco. Bando sem vergonha. Agora sim. Fala, feras. Vídeo novo no canal. Como é que vocês estão? Nós estamos tudo bem, graças a Deus. Só estão pegando no pesado, né? Era pegar no pesado, aí vem a piralinha encher o saco da gente. Sabe que eu tava com a blusa desvirada, né? Nada a ver, nem ia ficar feio. Então, pessoal. Vídeo de hoje aí é referente a... O que vocês fazem aí com o que sobra aí dos dejetos das galinhas aí? Esterco, estrume, serragem e tal. O que vocês fazem aí que sobram aí? A gente usa um pouco na nossa horta. A gente vende um pouco a gente dá. E agora a gente aí vai fazer uma parceria aí com uma horta comunitária. Né? A gente vai fazer uma parceria com uma horta comunitária. A gente vai doar os estercos para eles aí. E de quebra vai levar uma verdurinha para casa, né? A gente vai participar de um projeto bem legal, né? Nessa horta comunitária, doando esterco para eles utilizarem na horta e no que eles precisarem lá. E em troca aí a gente vai ganhar uma verdurinha aí de vez em quando lá da horta comunitária, né? Essa horta comunitária é bem legal aí, o pessoal participa bem na comunidade lá. E a gente vai lá ver como que funciona isso daí e ver se a gente vai conseguir ajudar aí com os estercos aí que a gente doar para eles e ver se vai dar tudo certo. Bora lá então carregar os sacos aí, pessoal. E vamos que vamos! É isso aí. A carguinha já está carregadinha aí. Vamos lá então na sorte comunitária conhecer e ver o que vai dar lá, ver se vai dar tudo certo, né? Eu acho que vai dar certo, né? Beleza, fera? Bora lá então, vamos que vamos. É isso aí, feras. Vamos lá então levar os estrumes aí, né? As fezes aí, serragem, tudo. Nessa horta comunitária. Vamos ver se vai dar certo esse sistema. Se der certo, a gente vai tentar implantar em mais hortas comunitárias aqui pela cidade para dar o destino aí correto aí desses estercos aí, né? Um pouco a gente vai vender, um pouco a gente vai doar e vamos ver essa parceria com esta horta comunitária se vai funcionar, se vai dar tudo certo. Já tô com a blusa desvirada aqui, ó. Já tô com a blusa desvirada. Tô bonito agora, nem ia ficar feio, Isabela. Nem ia ficar feio. Olha a Isabela espremidinha no canto ali, ó. Estamos todos espremidos dentro do carro, pessoal. Se a polícia pegar, nós vamos tudo preso. Olha o meu parceiro aqui, ó. Fala, pera. Vamos tudo preso se a polícia pegar nós, né? Vamos que vamos. Então vamos lá. Daqui a pouquinho a gente chega lá e mostra certinho aí como que é a horta lá. Se vai funcionar legal esta parceria, pessoal. Lanza feras! Até daqui a pouquinho! Isso aí, feras. Chegamos aqui na horta comunitária aqui do Mato Preto, né? Mato Preto. Tem algum nome aqui? É horta comunitária? Horta comunitária do Mato Preto. Mato Preto. Horta comunitária do Mato Preto. Estamos aqui com o Alcimir, que é o, né, que coordena aqui. Um dos coordenadores, né? Aqui da horta aqui. E a gente conversou com ele já que vai dar certo o negócio de implantar aqui, né? Da gente fazer o destino correto aqui do estrume aqui que a gente junta das galinhas, né? A gente tava conversando aqui inicialmente com ele aqui, né? E como é que é o sistema aqui mesmo, Alcimir? Assim, Márcio, aqui nós temos esta horta comunitária aqui, ela foi criada em 2015. É um projeto aí do governo federal. E aonde visa atender a comunidade aqui do bairro. E no início isso aqui era jogado entulho aqui, né? Então tinha bastante lixo aqui, resto de tijolo, resto de construção. A gente
A prefeitura veio, limpou isso aqui para dentro, implantou o projeto. E hoje trabalha em torno de 6 famílias aqui, né? 8 famílias por aí, depende da participação. Mas é um projeto que tem dado certo, e nós tava conversando aí com o Márcio, que ninguém aqui é tão, assim, tão humilde, tão pobre, que não consiga comprar, né, um pé de alface, um repolho. Certo. Mas que o importante de você estar participando aqui é você estar trabalhando o seu psicológico, né? Tem gente aí em casa que às vezes tá só em casa, principalmente o pessoal mais velho, sem atividade, e acaba participando e tem dado bons resultados, sabe? Uhum. Então é muito importante para isso. E agora chegou a oportunidade de nós, em parceria com o Márcio aí, criador do Pet Ouro. Era um sonho aí da comunidade, era um sonho do pessoal que trabalha aqui em ter o esterco de galinha, né? Que é um dos melhores adubos. Sim. E o Márcio está aí dando destino no esterco produzido pelas galinhas. As galinhas. E um ótimo destino ele tem dado, porque vai ajudar muito a comunidade aqui, vai melhorar muito a nossa produtividade aqui na nossa horta. Uhum. É isso aí, muito Márcio. Muito legal, muito legal. Né? Vamos dar uma olhadinha na horta então? Ah, legal. Vamos ver que vai funcionar mesmo, né? Se a gente dá o destino correto, não joga fora, né? Sim. Tem um aproveitamento. Nós já fazemos. Bem show hoje, de bola. Olha só que bonito as verduras, hein? Olha. Esse aí o que que é? É, acabou dando uma pedreira pra cozinha, então. Ah, e acabou judiando, né? Assim, granizo, né? Acabou judiando um pouco das folhas, né? Mas é esse aqui é repolho. Repolho ainda ele vai se refazer. Se refazer, né? Aqui agora temos cenoura, ó. Começando a sair os brotinhos, né? É, tudo irrigado, né? Tem tudo irrigação. Uhum. Que legal, ó. Show de bola. Aqui nós temos aipim. Aqui os aipins. É. Saindo as raminhas também já. Agora, bonitinha. Plantada há pouco dia. Que é pepino? Aqui. Não. Aqui nós temos abobrinha. Abobrinha? E eu achando que era pepino. Aqui abobrinha. Ali tem cebola, Márcio. Ah, tem cebola. Isso é todo o plantio que está sendo feito fora da estufa, né? Fora da estufa. Lá na estufa tem mais. Nós temos uma estufa aqui que já nós vamos mostrar para vocês. E daí sim, daí é controlado ali. Temperatura. É umidade, que legal, é tudo, cara. Controlado. Uhum. Nós vamos entrar na porta. Vamos lá ver então lá. É isso aí, ó, feras, o destino correto aí do estrume, do cocô da galinha, né, das fezes. Então isso acaba gerando uma parceria legal e funciona, né? Uma coisa que talvez iria boa parte fora, a gente consegue aproveitar aí da melhor maneira, né? Então esse é o videozinho de hoje aí, pessoal, né? Mostrando pra vocês que dá pra sim fazer alguma coisa que seja bem consciente, né? Olha só que coisa linda, ó. Esse é o alface, né? Esse é o alface. Esse aqui é o alface, Tem uma alface, tem beterraba. Muito bonito, olha só. E cebolinha, salsinha. Olha o tamanho dos pés de beterraba, beterraba, né? Beterraba, Bonito, olha só. Tudo irrigado também, né? Tudo irrigado. E é plantio orgânico, né? Orgânico. É orgânico, é sem... Sem agrotóxico. É sem agrotóxico, legal. Né? Muito legal mesmo. É. Dá um pouquinho de trabalho, né? Mas é gratificante ver, né? Nascendo as... É. Eu tava falando ali, é bom até pro psicológico da pessoa, né? Mas acaba sendo uma atividade, uma né? forma que você... trabalhe fazendo aqui, mas também uma coisa que é terapia, né? Igual a gente com as galinhas. O pessoal fala, mas dá trabalho. Mas é uma terapia. É. Né? Você se desestressa, você cria, você né, fica feliz quando nasce um pintinho novo, com uma coisa como uma verdura nova que nasce, né? Um brotinho. Depois que você colher, botar na mesa, comer uma salada, você vai ver, pô, isso aqui foi o que plantei, né? É verdade. Né? Então é muito legal mesmo, muito legal mesmo. Que bonito, tá, os pés de beterraba. E engraçado aqui, Márcio, eu vou mostrar uma coisa pra vocês. Esses pés de flores aqui, ó. Você pode ver que tem nesse canteiro aqui, tem lá em cima. É esse que eu tava curioso mesmo. Tem mais um ali embaixo. É um canteiro de hortaliças, né? Mas os pés de flor, eles atraem as borboletas, os bichinhos que poderiam estar na hortaliça. Olha aqui, ó. Esse aqui é um bichinho que ele poderia estar lá na hortaliça. Então ele deixa de ir lá e vem na flor aqui, sabe? Na flor.
Aí não então, vai acabar... deixa, é, justamente. Ele não ataca a planta, né? Planta, né? Oh, bem interessante mesmo. Muito bom. Olha só que bonitão, só. É, tá lindo, tá lindo. Vamos torcer que os esterco venha mais bonito ainda, né? Ah, os pezinhos de alface, ó. É, aí nós temos um berçário, né? Berçário. É um berçário para as mudinhas, né? Aqui tem o tomate, que já vai para o canteiro. Ali nós temos a alface, que já vai para o canteiro. Se eu não estou enganado, isso aqui é beterraba, também já vai. Beterraba, as alfaces, muito show de bola mesmo, hein? Que legal, ó. Ah, eles ficam aqui dentro da água, nas placas aqui até... Aqui uma água tratada já, né? Uhum. É própria para o berçário. Para o berçário mesmo, hein? Show de bola, hein? Muito legal mesmo. Achei show de bola essa parceria aí. Se der certo, né, Alcimir, vamos estender aí, né? Para as outras, para as outras, as outras hortas comunitárias, sim, e com certeza funcionar, né? Trabalhar com um destino consciente aí dos dejetos, né? E é aproveitável, né? E falam, né? Nada se perde, tudo se cria, é, não, né? Então vamos transformar ali as fezes das galinhas, né? O esterco ali em alimento, né? Ajuda bastante aí. Muito legal mesmo, hein? Gostei muito. Olha só que grande que é isso aqui, né? Bem grande mesmo. Show de bola. E daí aqui nessa horta, todo mundo que colabora ou vamos dizer assim, pode... É, como funciona, Márcio? Assim, ó, o pessoal que trabalha na horta, claro, eles têm direito de colher, de o que plantaram. É, claro, tem regulamento interno, sim, né? Sim, tem que ter, né? Para funcionar, né? Tem que ter. Você não pode participar uma semana e ter direito igual a todos. Sim, então, exatamente. Você tem que plantar para colher. Para colher. Né? Uhum. Então, se você planta, vai ter um período daquilo... aquela planta produzir, uhum, daí você colhe. Mas assim, tem regulamento interno que regulariza tudo isso, sim, sabe? Todos os que trabalham aqui, todo o pessoal que colabora, todos conseguem levar para casa de maneira igual. Igual. Todos levam, um show leva cinco tomates, outro leva cinco tomates, tomate, outro leva cinco tomates e assim funciona. Uhum. Então, tem dado certo, mas a administração tem dado certo. Muito legal essa parte também, né? Muito legal. Tem que ser organizado. Sim, né? Tem que ser organizado. Dá um pouquinho de trabalho, mas é só organizado para dar certo. É. Igual ao sistema que a gente faz das aves, né? A gente tem lá 15 cores de polonês, então se você começar a misturar as cores e mudar o ovo, nasce uma cor diferente. Opa, o cliente já chia, né? Sim. Então tem que ser organizadinho, separadinho por cor, a branca com a branca, sim, o preto com a preto. E mesma coisa aqui, né? Todo lugar tem que ser, né? Mas quando daria certo você plantar o alface no meio do coisa, um acaba, né? Sim, né? Acaba. Então tem que ter organização em tudo que a gente faz na vida, né? E eu gosto muito legal mesmo o sistema que vocês fazem aqui, né? E queira ou não queira, é uma coisa, um diferencial, né? Muito legal essa parte de você poder colher o que você planta, né? Também. E quando tem um terreno disponível, assim, é... E o pessoal que trabalha aqui também tem curso com agrônomos, né? Agrônomo enviado pela prefeitura. Então, assim, tem toda uma parceria para que dê certo, né? Para que dê certo, né? Verdade. Uhum. Show de bola, Alcimir, então. Ó, vamos é isso aí. Ver que essa parceria dê certo. Vamos lá descarregar o adubo, pessoal. Olha, ó, destino correto do esterco aí, né? Criatório Topete aí também colaborando com essa parte. Vamos ver que dá certo. Vamos lá descarregar o adubo, então. Já vira a hortinha. A hortinha não, a hortona, né? Gigante mesmo, pessoal, né? Agora vamos lá descarregar o adubo lá, né? E vamos que vamos, pessoal. Olá, pessoal, fazer uma movimentação então da carga. Isso aqui vai mais do que. Vamos ver, Márcio. Vou tentar levar três aqui. Vai, isso aqui vai? Vai. Se cair, nós juntamos na estrada. Vai mesmo? Vai, vai. Tranquilo. Eu vou com três, que eu sou mais fraquinho. Thank you.
já tem uma terra preta que já é usada na horta. Né? Já... Ó. Terra boa, viu? Já tem uma terra boa aí que é usada na horta. Vamos colocar embaixo dessa lona aí. Lá ou aqui? Aqui mesmo? Aqui mesmo. É. E quarta-feira o pessoal se reúne aqui para trabalhar na horta e já vai organizar isso aqui num local adequado para fazer a... para tratar esse esterco, né? Isso. Vou deixar curtir um pouco, né? Daí vocês veem como que acho curtir. Que é melhor e... Mais um, né? Pra não ficar feio pra mim também. Eu ajudo pela aqui. Acho que vai. Vai. Ih, ai, que vai. Mas tomar os cuidados necessários. Isso aí, já tá feito. A carguinha já tá entregue. Vamos que vamos. Não dá um ventinho, alguma coisa assim, né? Show de bola. Feras, então já descarregamos aí o esterco, já troquei uma ideia aqui com um dos responsáveis aí pela horta comunitária. Se Deus quiser vai funcionar certinho aqui, já descarregamos todos aqui o esterco. Já ganhamos até umas beterrabas ali, ó, a saladinha de hoje já tá garantida, pessoal, né? Então é isso aí, pessoal, o vídeo de hoje era referente a isso aí daí, usar de forma consciente aí para vocês darem um destino correto aí pro esterco, para as fezes aí, para a serragem que vocês usam aí quando vocês fazem a limpeza das baias, dos galinheiros e tal. Pessoal, talvez não tenha uma horta comunitária aí na sua cidade, mas de repente tem uma PAI, de repente tem um lar de idosos, sempre tem um de dependentes, alguma coisa assim, pessoal, né? De reabilitação, alguma coisa nesse sistema provavelmente deve ter. É só vocês procurem na cidade de vocês aí. Eu garanto que vocês vão achar algum lugar que vocês podem colaborar, entendeu? Que vocês podem colaborar. Alguma parte desses dejetos, vocês podem venderem, né? Venderem na cidade de vocês, para quem pessoalmente, nas casas e tal. Garanto que pode dar um retorno. E outra parte vocês podem doarem, assim como a gente está fazendo aqui nesse sistema para a horta comunitária. Se tudo der certo, conversando aqui com um dos responsáveis, futuramente a gente vai colocar em outras hortas comunitárias também, conforme a disponibilidade que a gente vai ter aqui do esterco, né? Garanto para vocês que vai funcionar legal, vocês vão se sentir bem, entendeu? E vão dar um destino correto aí para esses dejetos aí. E vai ser show de bola, feras! É isso aí. Videozinho do canal foi esse. Espero que vocês tenham gostado.
Muito bonita a horta deles aqui, muito legal mesmo. E que sirva de exemplo aí, né? Que rode o Brasil aí e que vocês vejam aí que a gente usando um pouquinho a cabeça dá para fazer uma coisa bem legal, ainda que a gente tenha como seu esterco, as fezes ali não seja nada, pode ser usado de uma maneira bem consciente e dar o destino correto para eles aí. E show de bola. É isso aí, pessoal. Topete de ouro, aves ornamentais. Forte abraço para todos vocês aí. Esse foi o vídeo de hoje. Espero que vocês tenham gostado aí. Valeu, feras!